Agora a nossa equipe da TV Difusora se encontra aqui na Escola Rodrigues Neves, no bairro Santos Dumont, onde essa escola também foi beneficiada com a entrega de kits escolares pelo doutor Emílio Carvalho. Ele que está tendo essa iniciativa de suma importância e ajudando na educação das crianças aqui da cidade de Bacabal. E você vai acompanhar agora todos os detalhes da visita aqui do doutor Emílio Carvalho, fazendo a entrega de kits escolares aqui na Escola Rodrigues Neves. O que você tem a dizer aí dessa iniciativa? Muito amei, eu nunca tinha ganhado coisa assim. Só às vezes, mas era no, no primeiro ano que eu tinha ganhado, que a minha professora pediu, aí eu gostei muito. Sim. Chegou até a chorar, não foi, Pedro? Por que, Pedro, você se emocionou aí? Se emocionei demais, eu nunca ganhei coisa assim. Nunca ganhou um presente como esse? Não. Eita. Mas o choro foi de alegria, né? Foi. O que você tem a dizer aí pro doutor Emílio aí, Pedro? Gostei muito do doutor Emílio. Tá feliz de ter recebido aí o kit? Sim, tô muito. Eu tô vendo aí que tu fez um desenho, né? Que desenho é isso aí? É pro prefeito Edvan, só que ele não deu dele vir, mas eu vou ler. Prefeito, quero agradecer seu cuidado por nossa cidade, por nossa educação. E que Deus lhe abençoe hoje e sempre. Seja bem-vindo. Ficou feliz aí de receber esse kit escolar, doutor Emílio? Muito mesmo. Muito, né? Muito obrigado. E o teu desenho aí, o que que significa aí? Fala pra gente. O meu desenho significa que tem um arco-íris bem aqui, e a gente tá tipo aqui no riacho, sabe? Aí eu esqueci de pintar a gravata, e esse aqui sou eu, meu nariz, o narizinho. Ele só tem 4 dias, porque eu gostei assim. Você gostou hoje da visita aí, doutor Emílio? Gostei. Gostei. O que você tem a dizer pra ele aí, Pedro? Eu quis dizer muito obrigado pra ele. Uma excelente iniciativa que tem trazido um despertamento para nossos alunos e que está servindo de uma grande ajuda para nossos queridos alunos, né? E que ficamos felizes com a visita da equipe do doutor Emílio. Muito obrigado pela vinda dele aqui. E só temos a agradecer por tudo que ele tem feito e ainda fará pela nossa escola e pela nossa comunidade. Nós estamos como quem sonha, né? Porque receber autoridades na nossa escola é muito bom. Então, assim, é uma equipe do prefeito Edvan Brandão trazendo para a nossa escola o nosso assessor jurídico, doutor Emílio, uma pessoa que está mostrando para a população, mostrando para a sociedade, para que ele veio, quem ele é verdadeiramente na gestão do nosso prefeito Edvan Brandão. E assim, um futuro brilhante para ele, nós cremos. E também a doutora Rosilda, trazer juntamente com a Patrícia, na nossa escola, nós nos sentimos assim muito felizes. E as crianças todas agradecem. Hoje, para mim, foi um dos dias marcantes durante toda essa minha trajetória de vida. Fiquei muito feliz com a receptividade que as crianças e os professores e todo o corpo docente, tanto do projeto da Igreja Católica como dessa escola do município, nos acolheram, nos receberam com muito carinho, com muita honra, e não podíamos deixar de contribuirmos com ela, de trazer um kit escolar para aquelas crianças que mais precisam e necessitam. Houve choro, alegria, pulo, porque só quem sabe quem realmente precisa. E saio daqui impulsionado e bastante emocionado, e com um dever de missão cumprida e ainda uma responsabilidade maior de contribuir para que a minha cidade continue avançando.